Armindo, final desta ronda matinal e a liderança na classificação do CPR, as contas estão a correr bem? Sim, nós estamos bem, estamos com um feeling muito daquilo que tínhamos feito dos testes, muito daquilo que tem sido a nossa época de asfalto, a preparação da Vinho Madeira correu bem, estamos motivados, o carro está a fazer mais daquilo que eu quero e portanto, tivemos uma boa entrada de rally. E não está perfeito, ainda temos aqui a lutar com algumas dificuldades, mas faz parte e portanto, está na classificação que estamos neste momento, na posição onde estamos neste momento, é extremamente positivo. O facto de as classificativas hoje estarem totalmente secas, não há grandes dúvidas, também vos facilita um pouco o vosso trabalho. Sim, nessa questão da dúvida da escolha de pneus foi bastante reduzida, portanto, não tivemos grandes dúvidas que pneus utilizar e, portanto, nesse aspecto foi mais facilitado. Agora, claro, temos de ter sempre um bom setup e não cometer erros para conseguir andar sempre ao nível, porque a luta vai ser renhida até ao final.